Lívia falou que é língua no céu da Tá boca. cedo pra chorar, Língua no céu da né? boca. Esse botão aí ficou muito bonito, né? Ficou chave. Tu vai dar uma palhinha hoje lá na festa? Vai cantar também? Nada. Não vai agora, né? Que você tá. Tem Você ainda tá Sóbrio. sóbrio. Quero ver mais tarde você falar que não vai. Esse aqui. Que tá mais escurinho Não até. dói nada e tal, mas Essa é a última que falta casar. Tá feliz? Muito! Como não, né? Feliz e ansiosa. O senhor tem um recado aí pro noivo pra dar? Só dizer a ele que ele é muito bem-vindo em nossa família. Estamos esperando ele com muito amor e carinho, mesmo ele sendo corintiano. quer que eu pegue um tutorial dessa gravata aí? Tá de boa. Presentemente eu posso me considerar um sujeito de sorte, porque apesar de muito moço, me sinto são e salvo e forte. E tenho comigo pensado, Deus é brasileiro e anda do meu lado, e assim já não posso sofrer no ano passado. Não precisa nem esperar ninguém dormir. Você é da família. Quem quiser ir dormir, vai. Quem não quiser, não vai. E é isso. Chorado pra cachorro, ano passado eu morri, mas esse ano eu não morro. Tenho sangrado demais, tenho chorado pra cachorro. Ano passado eu morri, mas esse ano eu não morro. Ano passado eu morri, mas esse ano eu não morro. Ano passado eu morri, mas esse ano eu não morro. Não sei fazer isso. Começou, hein, galera? Começou. Efetivamente se conheceram lá naquela viagem com os amigos, ficar solteira, um amigo que queria levar para a vida toda, nascer do sol, ficaram acordados. Lógico que no primeiro encontro já teve o primeiro beijo. Depois viagem para Bahia, afinal de contas, Itacaré e Ilhéus são lugares favoritos, onde tudo começou. Aventuras e mais aventuras, viagens e mais viagens, praia, curso de mergulho, sol, paraquedismo, entre outras coisas que viveram juntos. Eu lembro exatamente o que senti quando te encontrei pela primeira vez. Conforto e familiaridade. Como se eu já te conhecesse há muito tempo antes de te encontrar. Não foi paixão, porque paixão passa logo. Eu te elegi meu brother. Porque meu primeiro desejo era ter você ao meu lado pro resto da vida. O que eu não sabia era que o plano do universo era muito maior. Era que tudo entre nós fosse muito mais do que uma amizade. Logo descobrimos que sonhávamos os mesmos sonhos, ainda antes de entender que estávamos construindo um futuro juntos. Porque eu tenho uma mensagem da família canadense. Aqueles que, sem tempo e sem espaço, dizem o seguinte: Tamires e Diogo, para nós, carinhosamente, tia Mires e tio Hugo. Não estamos fisicamente com vocês nesse momento, mas temos certeza que parte de nós está aí dentro de vocês. Nossa amizade tem como base o sentir. Sentir muito mais do que estar.
já que faz algum bom tempo que a nossa felicidade já é compartilhada. Mas o que eu posso dizer com tranquilidade é que a tua felicidade me alegra e o teu brilho ao atingir as suas conquistas me encanta. E que sim, temos centenas de sonhos que são nossos e que sonhamos outras centenas. Do inglês fall in love, eu diria que eu não caí de amores por você, eu caminhei em amor por você, muito claramente e conscientemente. Cada passo que tomamos pela nossa jornada foi uma escolha. Eu escolhi você e escolheria você de novo e de novo em qualquer outro mundo ou universo. Like you imagined when you were young. Pitangueira tem poderes relevantes e podem ajudar a pessoa a ser mais forte e capaz. Ela tem a propriedade de empoderar sua alma, seguir evoluindo, captar e absorver as energias boas, concretizar objetivos para ser feliz e próspero na vida. O amor não é outra coisa senão a escolha renovada de continuar a amar. E é lógico, agora eu tenho uma missão muito boa. São mais do que casados. Pode beijar a noiva. Because you look so fine that I really want to make you mine. I say you look so fine that I really want to make you mine. 4, 5, 6, come on and get your kicks. Now you don't need the money when you look like that, do you, honey? Big black boots, long brown hair. She's so sweet with her get back stare. Well, I could see you home with me, but you were with another man, yeah. I know we ain't got much to say before I let you get away, yeah. I said, are you gonna be my girl? Foi tudo feito com muito carinho, eu agradeço todo mundo que tá aqui. Tem gente do Canadá, da Argentina, Espírito Santo, Mirandópolis, Bahia. Então, eu acho que é muita emoção.
Cada passo que tomamos na nossa jornada foi uma escolha. Eu escolhi você e escolheria você de novo e de novo em qualquer outro mundo ou universo. Said she wasn't going, but she went still. Like a gentleman to be gentle. Was it a Mecca double or a betting pencil? Oh.